Nesse vídeo, um comparativo bem bacana entre o lançamento Mi Watch e o Xiaomi Mi Watch Lite. São dois produtos que são bem parecidos. Claro, o Lite é um pouquinho mais caro porque ele tem GPS, mas o preço dos dois é bem próximo. Enfim, na descrição tem o link de review de cada um, tem o link de compra, você pode comprar no boleto, cartão em várias vezes sem juros. Tem também os links dos meus grupos no Telegram, tem cupons de desconto aí embaixo para vocês aproveitarem. Vamos lá ao que interessa, então. Dois modelos bem bonitos, né, bem legais, na minha opinião. Eu gosto aí do design de cada um. É uma tela menorzinha aqui no Xiaomi Watch Lite, mas é uma tela de excelente qualidade, é uma tela de 1.4. Aqui você tem uma tela de 1.69 no Mimo Watch. Você tem na lateral aqui acabamento excelente nos dois modelos. No Lite é um plástico texturizado, mas muito bom. Botão bem acabado. Aqui no Mimo é um alumínio bem top também. E o um botãozinho bem acabado, bem interessante. Do outro lado é liso nos dois. A diferença é que o Mimo ele tem suporte a Alexa, então tem um microfonezinho aqui no canto, tá? Comando de voz. Deixa eu mostrar para vocês aqui a parte de baixo do Mimo, que é bem legal. Você tem aqui o logo da marca, carregamento magnético, tem aqui um plástico texturizado bem legal, sensor de batimento e oxímetro, pulseira removível, pulseira muito boa para o preço do relógio. Apenas um passador, mas bem grande da conta, e o fecho de metal, tá? Produto muito bem construído, muito legal. Eu gostei bastante do que eles fizeram aqui nesse modelo. No caso aqui do Xiaomi Mi Watch Lite, você tem então o plástico texturizado, que é excelente. Na parte de baixo você tem aqui o logo da Xiaomi, tem aqui o sensor de batimento, tem um acrílico aqui no meio, bem interessante. Carregamento magnético. Pulseira também removível. A pulseira é excelente, assim como no Mimo, e tem apenas um passador, mas também dá conta. Passador grande, o fecho é diferente, ó. Não é aquele formato tradicional, ele é de plástico, mas é excelente. Qualidade também. Enfim, os dois produtos são muito bem construídos. Diria que o Xiaomi Watch é ainda melhor construído. Ele tem uma peça mais refinada, mais bem acabada. Lá não é ruim, ao contrário, é muito bom também. Só que no Xiaomi Mi Watch Lite eu achei um pouco melhor, tá? Aqui também é interessante a construção, mas você nota que lá é um pouco mais refinado, mesmo aqui tendo alumínio. Bom, agora com o Mimo Watch no pulso, um smartwatch muito bem acertado. Ele me lembrou muito o Xiaomi Mi Watch Lite. O esquema de pulseira dele é bem parecido. A pulseira sai de dentro do smartwatch, como vocês estão vendo aqui, ó. É o mesmo sistema, um sistema diferente. Então, aqui também tem esse sistema. Então, o uso é muito parecido com o Xiaomi Mi Watch Lite, produto muito confortável, muito agradável aí para o dia a dia, tem uma ergonomia muito boa, encaixa super bem no pulso. E uma coisa que eu gostei muito foi da tela, tá? A tela é muito boa, imagem bem nítida, tem uma resolução boa, cores vivas, contraste, saturação, tudo muito bem equilibrado. Eu gostei pra caramba dessa tela, realmente me surpreendeu. Para o preço do smartwatch, a tela é bem top mesmo. Bom, agora com o Xiaomi Mi Watch Lite no pulso, realmente os dois são bem parecidos, mas aqui é uma pegadinha um pouco diferente. Uma pegadinha talvez ficou estranha, é uma pegada um pouco diferente. Ele é um pouquinho mais leve, isso porque ele não tem alumínio, então é um pouco mais leve. Então ele passa essa sensação de leveza, que é bem interessante. Em termos de conforto, eles são muito parecidos, tá? São muito parecidos mesmo. Em termos de ergonomia, eu achei o Mimo um pouquinho mais ergonômico. Ele tem ali um encaixe melhor no pulso. Isso porque ele é um pouquinho maior, então talvez por isso que dá essa sensação, pelo menos para mim, tá? Em termos de tela, não comentei, mas o Lite aqui ele tem o sensor do brilho da tela. Tá vendo? Tá brilhando ali em cima. É o sensorzinho do brilho automático. Então ele tem esse recurso que lá não tem. Lá ele tem um recurso interessante que eu nunca tinha visto em um smartwatch. Ele tem um brilho automático para noite, então começou a noite, ele diminui o brilho da tela, tá? Mas não é através do sensor, é através de uma programação. Então tem um brilho automático lá, mas não é através do sensor, então não é tão avançado. Enfim, e em termos de tela, aqui você tem uma tela muito boa. Essa tela aqui, ela só, entre aspas, peca por ser uma tela meio pequena, mas é uma tela muito boa. Quem compra esse smartwatch não passa raiva com a tela, porque a tela tem uma qualidade excepcional. É muito nítida,
cores vivas, tem uma resolução legal para o tamanho da tela. É realmente é um smartwatch que você tem uma boa experiência, mesmo a tela não sendo tão grande. Mas claro, a tela maior como lá dá uma impressão melhor, né? Mas mesmo assim, mesmo a tela sendo menorzinha, ainda é uma tela muito legal. Bom, vamos lá para o sistema de cada um, começando aqui pelo Maimo. Segura apertado aqui, você tem acesso às Watch Faces, dá para baixar várias lá pelo app. O legal é que esse sistema aqui é totalmente novo, sistema que estreou nesse modelo, então bem interessante. É, não sei se eu comentei, mas esse é um smartwatch aí do ecossistema Xiaomi, então ele é praticamente um Xiaomi e isso é muito bom. Aqui você tem as funções rápidas, para o lado você tem mais funções. É, tem aqui o resumo do dia a dia, tem Alexa, tem os modos de atividade física, oxímetro, batimento, previsão do tempo. Se você segurar apertado aqui o botão, ele acessa a Alexa também, tá? Bem interessante. E arrastou para baixo, você tem o excelente sistema de notificações, realmente bem organizado, bem bacana. Bom, apertou o botão lateral, você tem acesso então ao resumo do dia a dia, que tem os modos de atividade física, são 13 modos. Com certificação 5ATM, então dá para nadar à vontade, tá? Bem legal. Ele só não tem o GPS. Tem aqui a Alexa, aqui o registro do treino, batimento, oxímetro, mede estresse, aqui o app de exercício, de respiração, sono, tempo, música, cronômetro, alarme, temporizador, encontrar smartphone e algumas configurações. O sisteminha é bem legal. Ele também identifica aí alguns modos de atividade física e inicia automaticamente o modo para você. Então, gostei, isso também é bem, bem legal. Vamos lá para o Xiaomi Mi Watch Lite, que também trouxe um sistema totalmente novo, que só roda nele, bem, bem interessante. Para baixo você tem um excelente também sistema de notificações. Eu gosto muito dessa tela porque é uma tela muito nítida, imagem muito boa. Para cima você tem algumas funções rápidas, alguns atalhos. Segura apertado você troca as Watch Faces, tem algumas que são personalizáveis. Você tem também várias opções para baixar lá no smartphone, tá? É incrível como essa tela é realmente muito boa, é muito boa. Imagino se essa tela fosse maior, né? Seria realmente sensacional, já é muito boa desse tamanho. Bom, raça do lado você tem as funções rápidas, músicas, resumo do dia a dia, tempo, sono, batimento. Esse smartwatch ele não tem o oxímetro, tá? Apertou o botão lateral, você tem acesso aos modos de atividade física. Tem aqui os modos de treino com GPS e certificação 5ATM. São os 10 modos mais ou menos, bem parecido com o outro modelo, tá? A diferença é que aqui é mais completo porque tem o GPS. Bom, você tem aqui outros apps, tem app aqui de resumo do dia a dia, batimento, sono, aqui o app de respiração, tem bússola, altímetro, enfim. Tem ali também a opção de música, cronômetro, timer, alarme, aqui previsão do tempo, notificações, lanterna, aqui algumas configurações. Então eles são bem equivalentes, tá? Aqui também tem a opção de colocar senha no sistema, bem interessante. Eles são bem equivalentes em termos de funções. E aquele negócio, acaba tendo uma coisinha aqui e ali, por exemplo, o Mi Lite tem uma função a mais, o outro tem uma função a mais. E aí aquela função não está no outro, mas o outro tem outra função diferente e assim vai. Então é um ganha e perde. Enfim, na questão de bateria e certificação já aumentei, é 5ATM nos dois, então pode nadar à vontade. Na questão de bateria, você tem mais ou menos 10 dias no Maimo e até 9 dias no Lite. Bem parecidos, né? Então como vocês viram, realmente eles são muito parecidos. O que acontece? Você paga um pouquinho a mais e você leva o Lite porque ele tem GPS. Se você não precisa de GPS, tem a opção do Maimo que eu achei bem interessante. Ele te oferece a tela maior, te oferece uma boa experiência. No geral, para falar bem a real, eu ainda acho o Xiaomi Watch Lite melhor, tá? Ele é um produto mais sofisticado. Apesar de ele ter uma tela menor, ele ainda é um produto que você nota que ele é mais sofisticado. Isso é porque ele é direto da Xiaomi, então tem um investimento um pouquinho maior, um investimento um pouco mais pesado. Mas se você levar o Maimo, não tem problema. É um modelo que eu gostei muito e recomendo, achei bem interessante. Mas no geral, ainda acho o Xiaomi Mi Watch Lite um negócio mais interessante, mesmo a tela sendo menor. Beleza? Então é isso. Na descrição tem o link de review de cada um, link de compra. Fico por aqui. Até o próximo comparativo.